Não pare de sonhar se alguém te criticou. Não pare de sonhar se alguém te não acreditou. Você é um projeto lindo do Senhor. As críticas vêm porque você é um sonhador. Foi assim também que aconteceu com nosso irmão José. Foi mal compreendido, foi desprezado pelos seus irmãos. Mas ele não desistiu, perseverou, me deu e veio a exaltação de um sofredor. Passou a ser governador. Acredite, sonhe. Pensa os obstáculos. Acredite, sonhe. Por mais que os seus sonhos sejam grandes demais, você tem um Deus que maravilha.